Boa noite a todos. Estamos começando o programa mais odiado pela cena de comédia fraca do Brasil. E pela militância também, pelo politicamente correto. Você que não odeia esse podcast, você é minoria. Exatamente, é uma minoria que não odeia a gente, é a minoria que assiste. <laughs> nosso público é minoria. Nosso público é minoria. Inclusive, nosso público. Hoje estamos com a audiência baixa, devido ao atraso, provavelmente. Mas aí a gente conta com a sua presença. Mande! Para sua galera, já está subindo. Ah, hoje, hoje é o tema é sexual. Inclusive, hoje, o tema é sexual. Temos um convidado, a cadeira aqui está livre, Exato. esperando alguém para sentar. Exato. Ele que vai chegar e sentar aqui, o Bruce Willis, Tântrico, Silvio Sargentin. Mas antes, man, a gente tem que falar de uma, uma nova treta, né? Mais uma treta. Dessa mais vez. uma confusão. Que Cássio se mete. <laughs> e que vai sobrar pra você. <laughs> e que vai sobrar pra mim. Eu queria dizer que eu não tenho nada contra a Carol Delgado, achei ela muito bonita. <laughs> aí você vai. Você pegou pesado, né? Olha o limite do amor é a mentira. Vou falar mais longe? Tá bom aqui? Então, vai explicar a treta com a Carolzinha. Vou explicar mais Pix, bota o choro na minha aí, por favor, mais Pix. Feminista <laughs> chata. Oh. tá bom tá parecendo tá bom mais uma mulher de cabelo tingido com raiva da gente é a fofão com cabelo alisado ó o que o fofão falou no vídeo que postei do no vídeo que postei do clube do Minhoca, né o é, fofão falou o seguinte nossa, mas que preguiça! Só faz o seu, mano. Nos comedies que você quer e gosta. É todo dia coisa do minhoca. Quer cinco minutos e não sabe como implorar. Eu, hein? Cada um faz o seu e constrói sua cena com suas ideias e seus amigos. Testão. Falam de mimimi, mas tá chorando uma década porque o Comedy tem ideia X ou Y. Nesse tempo, vai criar uma piada, uma enciclopédia. Fazer um punch bom crescer e agregar para você ela mandando vá ver os vídeos dela vê ela tá me dando dica de comédia eu faço muito no mioca assim como fiz muito my fucking não é sobre pensamentos mas aceitar o pensamento de todos e criar e não ser um mala incomodando noite e dia eu só fiz responder quer me ensinar a fazer comédia eu por acaso te ensino a cozinhar mulher <laughs> carol você não sabe como é bom ser um mala incomodando noite e dia quando vocês pegam lá, é muito mais engraçado. Exatamente, exatamente. É partir logo pro machismo, que eu sei que ela é feminista, pra incomodar e continuar sendo um mala que incomoda. Por que tá incomodando? Porque somos negros? <laughs> é, uma sulista, hein? Talvez seja isso. Joga a carta do machismo que eu jogo a carta do racismo. <laughs> mais Pix, a galera tá falando que o <laughs> áudio tá baixo. Como é que tá o áudio aí, pessoal? <laughs> Diogo Alves falou. Produção ruim do caralho. Como se em algum momento a nossa produção já tivesse sido, <laughs> sido boa. É, você sabe que aqui é a rede TV da internet, rapaz. <laughs> qual foi a do, qual é a do microfone? Qual é Deixa o anúncio do microfone? Não, não, o anúncio do, do microfone, qual era? Qual? O que? Ah, que vocês estavam conversando nos bastidores. Ah. Pessoal, ó, oh, mais pics. Vai colocar o Pix agora aí nos comentários e fixar para você nos ajudar a comprar microfones novos. Estão Isso. reclamando aí que, é que a gente faça a, a SMR? Então Isso. nos ajude. Isso, o que é que acontece? A gente está buscando aí um patrocinador, mas enquanto não chega de áudio. A gente precisa da sua contribuição, entendeu? Mas o Pix está comprando o um microfone aqui da, da China. Da Na Shopee. verdade é da Shopee. <laughs> tá comprando um microfone no mesmo lugar onde o Minhoca comprou a câmera. <laughs> o Pix é 82998417043. 9841 -7043. <laughs> O cara comentando ali que o melhor é o meu boné fudendo fundo. Porque você não reparou no meu braço aqui, ó, faltando um pedaço. <laughs> Parece que eu mergulhei na praia de boa viagem, ó. Você pode fixar mais pics, o, o Pix, por favor? E aí, vamos começar, né? Vamos chamar logo o nosso convidado que tá aqui hoje. Vamos, vamos. Temos 200 pessoas simultaneamente. 200 pessoas. recebam. Manda bo... pro seu amigo, que nós temos hoje convidados. Convidado para falar sobre... Sexualidade, tantra... Temos mau humor, temos Notícias das Semanas e temos um quadro que eu trouxe aqui, que vai ser bem divertido. Exatamente. Começa agora. Recebam o nosso Bruce Willis Tântrico, Silvio Sargentino. Obrigado, cara, pela presença. Eu que agradeço. Galera, eu tô preocupado aqui no né? <laughs> ah, porque ele tá preocupado no meio de dois negão, né? <laughs> preocupado não é, eu preocupado com o que sai da boca de vocês. É? é, cara, eu vou ter uma voz assim, você fala assim de um jeito. Você parece que tá querendo comer alguém a qualquer momento, eu tô com medo. Aqui. é mais ou menos isso. <laughs> Pessoal, Silvio é terapeuta tântrico, não é isso? Massagista? Sim, terapeuta em tantra, é, sexualidade e desenvolvimento corporal. Boa. E o que é. O que é... Que o terapeuta tântrico faz, faz massagem na xereca das mulheres ou é mais do que isso? Muito mais que isso, né? É... No, no furico também. Tem o toque anal, né? <laughs> Não tem como fugir. É uma é terapia, com, hein? é uma terapia. Tudo que trabalha com sexualidade a gente vai explorar. O, a terapia tântrica basicamente, basicamente é uma terapia através do orgasmo, tá? Da expansão da energia orgástica, da expansão da energia sexual, que é a energia mais forte que o ser humano tem no corpo. Né? Que o ser humano possui. A energia sexual é a energia mais forte. Que vem da agressividade. Né? Então, pessoas agressivas têm que ter o sexo. Não, não, não. não. Agressividade como instinto. Tá? Sim. Então, Sim. É, o instinto de sobrevivência é, e tudo mais. A sexo, o sexo, a sexualidade, o desejo, o instinto vem junto. Né? Então, a energia é... que você fala é o tesão ou não está ligado? O tesão é o, é o, é o construto final, né? é o produto final. Né? A, a energia ela vai é, produzir esse desejo que vai terminar no tesão. Né? Aquele, o tesão que a gente tem de palpável, né? praticamente. É o que a gente vê, aquilo que a gente sente aqui no dia a dia. A energia sexual é muito maior do que isso, né? Tá. Deixa eu só ler um super um superchat rapidinho aqui de Minas, que mandou 5 euros ou libras, eu não sei que moeda é essa. E falou: low pass filter no micro do Abner, a partir dos 250. Não é baixar geral. É euro. Caralho. É filtrar o Abner. Ajuda para comprar um técnico decente. Uma crítica mais Pix. <laughs> Ô, você quer que eu, me filtrar? Não é Censura não, hein? Censura não. Aqui nós não temos filtros. <laughs> e tem Pix também, ó. Tem Pix. Mentira! Já começamos com um pique de 100 pila! Boa! Muito obrigado aqui. A gente faz uma mendicância aqui também, tá, cara? A gente faz o que tem que se manter. Ô, oh, mas o, o, o que eu queria saber, pra gente começar, né? Por onde começou? Quando foi que surgiu a tua vontade ou essa descoberta do teu talento? Ah, eu sei fazer mulheres gozar. Foi um, um, uma transa muito boa que você deu. Faz tempo, né? Até chegar no tantra, a coisa veio acontecendo faz muito tempo, né? E eu sempre tive para mim que para eu ter prazer, para nós termos prazer, você tem que dar primeiro dar prazer. É, ela vai. é passar de cinco minutos, né? Essa é a parte que é complicada. Se tiver intensidade, pode ser cinco minutos, né? É melhor uma uma transa, uma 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 comunhão sexual de cinco minutos com intensidade. Do que uma mais ou menos entregue por de 20, 30 minutos. A intensidade é que manda. E cinco né? minutos é bom que não dá tempo da polícia chegando. Né? <laughs> tô falando. Tô falando Já, que eu. Deixa eu só mandar o um salve pra né? Júlio de Oliveira Pio, ah. que mandou sem pila. Muito obrigado, Júlio. Jano Torres, que é um satanista que segue a gente, mandou 6,66 e falou: Abner, de quem você acha que Cassius mais quer uma massagem tântrica? Do Danilo Gentili ou Leolins? Foi ainda bem que me tirou dessa. <laughs> você só atende Ui. mulheres, né? Atendo é, com um órgão sexual feminino. Que eu te, você tem que se especializar, ah. você tem que se, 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 se direcionar em alguma coisa. Né? Eu me direcionei no órgão sexual feminino. É mais amplo, né? Requer mais, muito mais estudo. Que aí no caso uma mulher trans se encaixa aí também, se você quiser massagem. Você se fala. tiver, se tiver com, com cirurgia, assim. Corta, só só cortando um huh? homem aqui. <laughs> a eu, a complexidade, a complexidade do, do, do feminino é muito maior. Ah, então. Do, do eu que você fala. Do, do feminino, do, da, do, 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 da mulher, né? A complexidade da, da, do feminino é muito maior. O homem ele é muito objetivo. O homem ele é muito visual. O homem ele é muito objetivo. Então é muito fácil lidar é, com o um é homem, verdade. né? Apesar, apesar, que da... que falar, apesar que eu vou te falar... <laughs> então você, ele queria dificuldade, <laughs> é, que é que por vou, isso. A... Apesar que eu vou te dar um dado que é, é, ninguém imagina, né? E você falou que o seu público maior é masculino, pasmem vocês. O homem ele tem muito mais trava, muito mais traumas, muito mais conteúdos bloqueados e recalcados do que a mulher. A diferença é que a sociedade permite que o homem conviva melhor com isso. A mulher não, a mulher sempre vai sofrer esse esmagamento do machismo desde sempre, né? Então a complexidade para trabalhar com a mulher é muito maior. Eu tô e tão eu, feliz eu com as minhas desafios. travas. Eu também me atravo é o cu e eu deixo bem claro. E você trava mesmo. Trava mesmo, não entra nada, deixa deixa é. crescer os pelos inclusive. Sabe aquelas casas que deixa caco de vidro no mundo? É o meu cu. O meu corpo é desse jeito, é dessa falando. estética. Eu, eu acho que a gente foi para outro assunto, foi, mas foi, tu foi. ainda não me contou como começou. Ah, é verdade. Você foi o, o pix do menino interrompeu. É assim, eu sempre, eu sempre achei, sempre tive certeza que para você ter prazer, você precisa dar prazer. E isso desde sempre, desde mais moleque, desde mais novo. Então, eu fui aperfeiçoando, fui estudando o corpo da mulher, desde sempre. Então, fui entendendo como que a coisa funciona, o, o alinhamento mente-corpo. Para que isso fosse cada vez mais bem aplicado e que ela tivesse cada vez mais prazer, para que eu conseguisse cada vez mais ter a satisfação dela ali no, no momento de uma conversa, no momento de um, de um beijo, no momento de uma trança, qualquer momento. Né? E aí, no final da história, aqui, um tempo atrás, me caiu no colo um convite para fazer já um curso de formação em terapia. Tá? Hum. O que eu não aconselho. Eu aconselho que quem quer iniciar no Tantra. Faça uma vivência tântrica, depois faça vivências em grupo, aí um curso livre, tá? Que é um, normalmente de fim de semana, de um dia ou dois, aí sim, se quiser profissionalmente, vai fazer um curso de, de terapeuta tântrica. Era isso que eu ia perguntar, uma pessoa normal, eu. Hum. Só quero se não é uma satisfazer. Normal não, é quem disse? Isso é normal também, você pegou pesado aí. Só quero satisfazer minha mulher. Eu posso fazer. fazer cursos e me especializar pode. só para isso. Pode, inclusive dia 2 de dezembro agora posso falar um curso meu, posso pode, divulgar. É vontade, ah, pode já. sim. Dia 2 de dezembro agora eu vou eu vou dar um curso para casal, para casal que é, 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 uma, é um é método meu que é uma é a reconexão entre os casais através dos cinco sentidos, né? E, inclusive ele chama Five Senses. É um curso de porque história... em inglês fica mais legal. Cinco, né? sensa... é, cinco sentidos, né? as sensações, né? Mas você não toca na mulher do cara, não? Não, né? nesse não, não toco. <laughs> nesse não. Não, não, não. mas também, se, se ela for fazer uma, uma massagem comigo, sim. Ah, entendi. Ela pode, o, ele pode inclusive assistir a massagem, ele pode ver a massagem. Já aconteceu de você um... que Você é quer no manso? manso. <laughs> não tem nada de cor. Cara, você cara, que precisa do cara. Cid Moreira do sexo. É, ó, deixa eu falar uma coisa Cid pra você. Cid Moreira com o Bruce Willis? Ó. Eu entendo o seu trampo, eu, mas que a gente vem do Nordeste. No Nordeste tá ligado que é um lugar mais casca-grossa, mais atrasado, assim, nesse questão de. A gente é mais homofóbico. E conservador de uma forma geral. Conservador não, a gente é mais, a, mais tradicional. Vamos certo. Lá. Aí você, por exemplo, um cara que leva a mulher o que assiste. É um cara mais de relacionamento aberto, mais aberto sim. a novas experiências sim, e tal. Sim, sim, é, sim, não tem dúvida. Exatamente. Por exemplo, eu, eu tenho interesse em saber hum. as hum. táticas, mas eu não quero que minha mulher, tá ligado, seja. Porque, assim, para mim, esse negócio de relacionamento aberto, Tem até um amigo falar uma coisa aqui, abrir para vocês aqui, lá ele. Eu tenho um amigo que ele tá há dois anos no relacionamento aberto. Ah. Só que ele só descobriu semana passada. <laughs> Léo Lins o nome dele, conhece? <risos> <risos> mas um negócio assim, cara, do, do, eu sou um cara monogâmico, entendeu? Não eu não é. consigo imaginar. Não é. Eu não consigo imaginar outra pessoa comendo. Eu comi outra pessoa comendo minha mulher. Mas nem se que sente, país eu tenha que comer outra, entendeu? Mas sente desejo por alguma outra pessoa. Se eu, se ele eu... é monogâmico, a mulher dele não. Mas ele ah, sente. Lá ele. <laughs> Ninguém, é <monogâmico. risos> Ninguém é monogâmico. Ninguém é monogâmico. Ninguém é monogâmico aí é complicado ninguém aí, você sabe por que é bem você sabe por é? que é? todo mundo fala que é monogâmico ah. porque só tem a monogamia só fala que é monogâmico só fala que não traiu e tal tá mas porque pensa no produto final da coisa na, em pôr a mão na hora do contato físico na hora que está acontecendo então você fala assim eu não traio, porque sua mulher nunca te pegou óbvio ou com outra mulher né ela nunca te viu com outra mulher porém se ela não viu não é traição não porém você já desejou ah já muito eu já sonhei que eu tava comendo com a tua mulher você no jogo. Acordei com a consciência o pesada. O desejo, o desejo é instinto. Você não controla, é inconsciente. É igual eu falar assim para você, é, vamos na hora do almoço a gente passa em frente o fogo de chão. Churrascaria. Sim. Aí eu falo para você, porra, Ogro, vamos, vamos almoçar. Aí você fala, porra, não, marquei de, de comer com a Abner, ou comer a minha mulher, marquei de almoçar com eles e não come. Isso tá no seu consciente. Sim. Você não quis. Sim. Mas se eu te perguntar, você tá com fome? O é? um fato. Acabou. Então você conseguiu controlar a sua fome? Consegui. Não, não conseguiu. Você, você não conseguiu. Você teve fome. Você conseguiu controlar o fato de você entrar e almoçar. Sim, sim. Certo? O desejo é a mesma coisa. Você pode controlar não sair com aquela mulher, mas, o fato de você, mas você não consegue controlar o fato de você desejá-la. Mas... A partir daí você não, já não é mais monogâmico, você só dá um face. Mas o fato... Você só não fez. Entendi. Eu mas acho que o fato deu, não? para você, desculpa, só pra terminar o raciocínio, pra você terminar na cama dela ou ela na sua, você tem que ter acendido o desejo aqui. Okay? Tá? A não ser que a polícia chegue atrás. <laughs> <laughs> eu, eu vou sair daqui preso, não vai ter jeito. Ou sem cliente, né? <laughs> então, mas... Eu, não sei, eu acho que a monogamia tá mais ligada a eu não conseguir é, ou não querer que a minha mulher... Esteja com outro do que eu não querer. É verdade. É. Eu prefiro que ninguém coma a minha mulher. Então, se isso eu tenho que fazer o sacrifício de não comer ninguém, eu faço. Inclusive. Se vocês considerarem fisicamente, pode ser, mas não é fisicamente. É, mas, é. por exemplo, se o cara seguir todo o desejo que o cara tem, o cara comete uns três homicídios, uns dois estupros. Pois é. <laughs> mas então, não significa cara... que ele não tenha. É, mas... então, não significa é, que ele é... não deseja aquilo. É. Acabou. Não significa que ele não deseja. O fato dele não fazer não significa que ele. Que ele não faça, né, meu? É assim: a gente, a gente para saciar o nosso, o, a, a, o nosso é, desejo de assassinar, por exemplo, nós torcemos para os bandidos, para o pro, pessoal da, do, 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 do mal, nos filmes, nas séries e tudo mais. Porque aí a gente acaricia o nosso desejo de fazer aquilo e não tem coragem de fazer. Ah, não temos índole para fazer. Você acha que é. Porra, óbvio. Não é que, que eu acho Que psicologicamente ninguém é monogâmico. Ninguém é monogâmico. Ninguém. Só de pensar em matar já matou. É, porque, vem cara, você fala que nunca traiu, mas você deseja, pensa, seu imaginário funciona. Você se masturba, as pessoas se masturbam pensando em uma situação, ou você transa com alguém pensando em outra? Aonde está a monogamia nessa porra? O fato, o consolo de você nunca ter posto a mão em ninguém? Olha, é isso. A galera perguntou aí no chat, mas mais pix perguntou, você é monogâmico inclusive, esse negócio. A monogamia entra em questão, eu acho muito, porque o relacionamento Vou duradouro, votar. o casamento é muito questionado. Por exemplo, assim, eu tenho coisa que a mulher realmente é diferente da mulher do homem. Eu vou reclamar do ponto de vista do homem. Minha mulher, eu sou um cara fiel, nunca traí. Apesar de, ainda que potencialmente eu desejo outra, nunca traí minha mulher, nunca peguei ninguém. E aí, minha mulher tava reclamando porque eu não tava ajudando nos serviços domésticos. Quer dizer, ela quer que eu seja fiel e ainda ajude em casa. Isso é demais pro homem. Ela, minha mulher tá sendo tóxica. Só um desabafo. Pode, pode falar, não tinha nem pergunta. Pode perguntar, Iago. Então, ah, eu ah. não sei. A gente ainda não chegou no ponto onde tu decidiu ser o que tu era antes e quando tu mudou assim. Porque eu fico muito curioso em saber, por exemplo, como é que tu conversou isso com o João, que é teu filho. Pô, eu converso com isso com ele desde que ele. É... Respira, desde que ele consegue me ouvir, eu converso com ele. Né? <laughs> eu sempre falei para ele isso. Falar na barriga assim, ó. Se se seu pai dúvida, tá comendo tá ali, sua professora. É, se <laughs> se aproveite que você tá aí dentro da barriga. Ele tá ali, <risos> <risos> da cadeira. Ele falando pro filho dele, aproveite que você tá na barriga e descubra aí dentro onde é o ponto G. <laughs> eu já aplicava na mãe dele. <laughs> Quando né? você sair, dê uma olhadinha assim pra cima. Pô, eu falava sempre isso pra ele, eu falei, olha. Você quer ter prazer de uma mulher, dê prazer a ela. Sim. Né? Porque aí ela vai te devolver duas, três, quatro, cinco, dez vezes mais do que se você tiver, fizer o sexo simplesmente pelo prazer. E eu falo, falo há muito tempo, eu falo para ele que o sexo ele é muito maior do que aquilo que se pratica. Que o sexo ele é muito grande. Que você faz sexo. Depende da pessoa, né? <laughs> sexo nem sempre é muito grande. <laughs> Porque é assim, as pessoas têm cada vez mais o sexo diminuído. Né? Então, mais resumido, é beijo oral, que o pessoal ainda chama de preliminar, beijo oral, uma, duas, três posições, acabou. Né? É, o sexo ele começa desde sempre, numa mensagem, num jantar, num copo, numa taça de vinho num olhar, num, numa proximidade, num, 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 em exalar o feromônio, em a pessoa perceber aquilo no, fisicamente, é, no, a frequência cardíaca mudar, a respiração mudar, ali já está vendo sexo, né? Então a, explora o âmbito todo. Quando eu falo do, da preliminar, eu, eu já falei em alguns lugares, eu falo quem faz preliminar não chupa bem, porque faz preliminar usa o, o oral como parte integrante do sexo né como já, aquilo já vai... começou né no Porque caso no oral e na manipulação e aí não precisa ser um, um, um tântico um massagista tântico para entender pontos internos da mulher por exemplo mas use as mãos e o oral que ela vai ter mais orgasmos do que na penetração cara a penetração ela é uma repetição a longo prazo de padrão do acasalamento que vem lá do tempo do, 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 do dos primórdios, né? dos primatas, que vem no, no, no meio animal, que a gente, na consciência, tem aquilo como o ápice do sexo. Né? Então é meio que uma repetição de padrão lá de trás, mas o orgasmo mesmo. Lá ele. a maior número de <laughs> orgasmos e os mais potentes vem no oral, vem numa manipulação, vem num beijo, vem num. Num. num numa, numa puxão de cabelo, vem no. Puta, não tá até medo de falar essa <laughs> Então, tu acha que é muito mais obrigação do homem satisfazer a mulher do que da mulher satisfazer o não, homem? É uma via de mão dupla. Se você der se tesão a ela, se você der prazer a ela, ela vai te devolver prazer. E cara, deixa eu fazer uma pergunta, uma coisa que é muito debatida: pornografia ajuda ou atrapalha? Beleza, eu sou um cara mais religioso, eu não consumo pornografia. Mentiroso. É, é, não consumo pornografia. Mentiroso. É, assim, cara, pô, é puta, muito bom você tocar no assunto, porque assim. O produto tá lá. A Bina não consome porque o ele pro... tem medo de ver a mãe dele lá. Fiquei <laughs> traumatizado porque... depois que vi a eu tua. Eu tinha um vídeo no X-Videos. Olha, eu tenho um vídeo no x -Vide. Você? É. Faz, faz, mas é fazendo massagem. Hoje é fazendo massagem. Hoje fazendo uma série. é fazendo massagem. Sim. O produto tá lá. O, consome quem quer e como quer. Mas não as atrapalha, pessoas... não, cara. Então, depende como você consumir. Porque né? o pessoal fala que, tipo, assim, você acaba idealizando padrões uhum. que sua mulher não vai atingir, uhum. que você fica viciado, só quer largar a bronha. E você vai atingir? <laughs> não. Eu não. Não, você, você, falou, o pessoal fala do. do, você... do o pessoal fala Você de... vai chegar naquele desempenho? Não, você não, não porque vai. Porque, assim, ali se você entender é, a, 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 a pornografia como um espelho, realmente, mas. As, tem gente na internet falando que a causa da ejaculação precoce, por exemplo, que o a falta de ereção e tudo mais. Mesmo as mulheres que consomem pornografia, elas têm ejaculação precoce. Sabe? É. É. As mulheres têm ejaculação, não tem nem penetração, ela. sabe? <laughs> Exatamente, tem ejaculação escurte. É ah, a ejaculação <laughs> precoce da, da massa... mulher, ela goza não, com 40 massagem, minutos. no final da massagem. <laughs> as mulheres têm escurte um na, na massagem. Não é lenda isso. Não, não é lenda. Esguicha ah, mesmo a parada. Então. <laughs> ah, aí nunca, vem. Nunca fez, não. Aí a gente pode escalonar, né? É. Tem mulheres que tem um squirt ali é. na. na, na no, no, já na portinha. Né? Uma Sua simples... mulher não sabe o que é isso, cara. Ah, não, <laughs> cá fora, cá fora. Deus me... Não, cara, eu falo assim, bem numa honesto, simples, assim... Então, numa simples masturbação, a mulher tem um squirt. Não, eu nunca, eu nunca presenciei uma parada dessa. Agora, <laughs> vamos. Esco... De jorraço pra aí. fora. Não, eu tô, eu... Esca... Eu tô escalonando. Tipo, tem tipo, mulheres é. que têm mais facilidade. Que numa é simples masturbação, tem o Squirting. Tem as mulheres que nunca souberam, nunca ouviram falar do Squirt que tem lá na massagem. Tá? Porque eu sei o ponto certo, o platô de excitação tá bem alto, tem o ponto certo para estimular. A postila, tem. Agora. Tirar um aqui assim: vez. esse desguichar existe, mas é 0,1%. Então, isso realmente é padrão filme. O que eu tô falando ah. desse é do desguichar. Porque assim, ah, se você eu fiz usa... massagem Não. em uma mulher que. Esguixou, na... Na que na nem cara. aquele negócio de. De filme. Se de ela tivesse aqui, batendo na parede. Misericórdia. Vamos cara. lá, levanta a mão aqui quem já fez esguichar. Pô, eu sou. Não, não. <laughs> não é. Não, não vou mentir, mas eu, eu só sou... fez um cara. <risos> <risos> Meu aproveitamento é. Eu não vou mentir, não vou estar bem expor aqui mais mas eu sou o cara que sempre, sempre termino lá a parada, entendeu? E eu nunca brochei. Ah, já brochei com a mina, mas da... ela tava gorda. Passa a confiança a falar dele? Eu acho que não passa, foi não. A culpa dela tava gorda, foi culpa minha, não. Brochei por causa dela. Se ela emagrecesse, eu tava lá. sempre é cascante, na bola do <risos> <risos> Os caras tão botando lá, velho. Né? Mas é sério, velho. Eu achava aquela coisa de filme, esse negócio de esguichar. Eu nunca me encontrei com uma mulher que esguichasse, não. E olha que eu já fiz algumas mulheres, mas isso é coisa do passado, viu, Rebeca, você tá assistindo aí. O... Não, o... porque. O squirt em muitas mulheres elas nem sabem que tem, né? Precisa estar com o um platô de excitação alto e precisa é, liberar. Ela precisa ter confiança porque não é xixi, é, eles não saem do mesmo lugar, mas não vêm do mesmo lugar, mas saem pelo mesmo lugar, né? Então elas pensam que é xixi, hum. então é seguro. É seguro. O que segura muito o squirt na hora da massagem é um controle interno muito forte. Então mulheres que têm um controle interno muito forte não se permitem isso no dia a dia. Eu não estou falando sexualmente não. Isso no dia a dia. Mulheres que têm um controle interno muito forte tem que ter um. A gente tem que ter, tem que fazer um estímulo maior. Para fazer Marcos, a mulher esguichar ela tem que Mar ser descontrolada. Marcos Antônio falou: faz uma massagem tântrica nessa tatuagem no pescoço do Abel né? no máximo de respect. <laughs> Golden deixar O quê? que você faria? É massagem de Golden Schauer, o Rafael, o Rafael Cru do Golden Schauer é a xixi. Golden Schauer é, é a chuva dourada. né E Aí não é a mesma é a coisa. Não, né? não é. vou deixar é era era premeditado. Então é, uma, é um fetiche. Tá? Isso é um fetiche do. do, do é, por exemplo, está é, na, na pornografia. Está no material pornográfico. Se a pessoa. Por exemplo, eu penso pelo outro lado. O, você falou da. Tem pessoas que nunca vão ter acesso a algumas práticas. Sim. Que podem ter acesso a essas práticas, pelo menos visual, para entender se consegue se permitir aquilo ou não através da pornografia. Ai, você pode ver uma mulher esguichar num vídeo, pô. É, isso, exato, você não vai conseguir na exato, vida exato. real. É, é, é assim: no, as pessoas falam do, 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 simplesmente da pornografia, as pessoas falam pelos próprios traumas. As pessoas têm que parar de falar pelos próprios traumas. As pessoas têm que parar de falar o que elas acham simplesmente. E ela, é porque assim, elas não gostam daquilo, elas não querem aquilo, elas acham ruim aquilo, aí elas soltam na internet como simplesmente como uma verdade. Né? Padre Renato, então... o trauma é culpa sua. <laughs> Tô então eu pensar posso pensar con continuar consumindo coisa. pornografia. Mas. Uma coisa, tem terapeuta tântrica. Eu posso ir numa, numa, numa terapeuta, terapeuta sim. Pode. Pode açúcar. Responda aí no chat se ele pode ir pra terapia tântrica. Ela tem que ser uma mulher muito desconstruída pra deixar o cara aí, velho. E tem que ser um cara muito desconstruído então, também pra deixar a mulher é assim, aí. Ô, se a, se a pessoa for ver, né, eu fazer uma, uma massagem na mulher dele, por exemplo, ele vai ver que eu não tenho interação sexual nenhuma com ela. Eu não, tenho, eu não interajo sexualmente com a, com, a, com a menina que tá ali. É. Eu, tenho, eu, eu, eu uso técnicas, eu aviso que eu vou elevar o platô de excitação dela, eu aviso os toques, que eu, eu escrevo antes a, o, o, um resumo da massagem, na hora ali ela vai assinar um termo, tendo consciência, tendo ciência do que vai ser aplicado, e, e metade da massagem, um terço da massagem, que é a parte interna, eu faço de luva. Então, é, é, eu faço vestido, Sim. E, e eu não, não tenho interação sexual nenhuma com a, com a minha cliente. Ah, de luva, então, não é curto É zero. É, de luva, né? Realmente agora mudamos o... <laughs> Seguindo os protocolos da OMS. <laughs> Mas agora, no começo, quando você começou, não tinha nenhuma excitação de você estar fazendo aquilo ali, não? No seu começo da carreira, por sua parte. Porque eu, eu só. Basta eu ver uma, uma mulher muito gostosa que eu já começa a. Você é é, sabe que a, a maior dúvida. As pessoas me perguntam sempre isso, né? É, quando eu comecei a fazer a massagem, eu treinei. Né? Então. Eu tinha uma amiga que foi, aliás, a, a, essa minha amiga que me ligou perguntando se, mesmo, se eu queria fazer uma, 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 um, esse curso de terapia tântrica. E ela abriu um espaço. Né? E quando eu comecei a atender, eu nem comecei a atender profissionalmente. Ela, ela tinha esse espaço, tinha umas amigas, eu também tinha um pessoal, eu chamava e, e eu oferecia essa massagem para poder treinar. Que nem é a massagem que eu faço hoje. Sim. Hoje eu uh, já vim evoluindo, hoje eu já dou cursos dessa técnica e tudo mais. Que é a técnica do meu mestre, né, Eduardo Jundas, que me ensinou isso e hoje eu perpetuo a técnica dele. É te chamar de mestre engraçado? É, sim. É meu mestre também. É o mestre não. Siriri, cara. <laughs> ah, só uma Mas coisa tô, engraçada. Rony Maceno está perguntando se você faz de vestido. <laughs> Foi... os caras não estão acreditando não Bruce fica duraço, tá vendo é assim então para terminar só sua pergunta é, eu não eu vim treinando porque além do, do, do da parte física tem energética você troca muita energia eu terminava uma massagem dessa época de treinamento Botava eu não tomada. porra eu caía eu não aguentava sair, eu tinha que meu eu tava sem energia nenhuma Hoje eu troco, então quer dizer eu posso fazer seis, sete massagens, eu saio até melhor porque vai filtrando a energia, troca troca de energia direta E aí eu venho eu, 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 o que é da coisa, eu não brigo com desejo, eu entro num, num, numa visão terapêutica, numa visão técnica porque se eu brigar com desejo nós perdemos, a gente perde a situação toda ali de excitação, de, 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 de do, do tesão dela, do desejo dela. Se eu entrar eu como Silvio Entrar na, na briga com o meu desejo com relação ao que está acontecendo, ali eu vou perder. Eu, eu vou ceder, de repente, a, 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 a essa briga homem-mulher. Né? Então, o que, que eu faço? Eu entro dentro de, uma, de, de um propósito terapêutico, de um propósito técnico, onde eu vou aplicar e uso a psicanálise, a psicanálise devolutiva. Então, o que ela, por exemplo, é, psicanálise, usa a psicanálise através de uma devolutiva? É, o, qualquer movimentação dela, qualquer. É volume corporal. Tem pode... de fugir. Não, não é o caso. É, <laughs> pelo contrário, até que eu vou dizer acabou o horário. <laughs> oh, qualquer qualquer devolutiva de reação dela, eu tenho que interpretar, cara, porque o bagulho é sério. O negócio é sério. Tem mulheres ali que vêm de traumas pesados. Tem mulheres ali que vêm de estupro, de abuso infantil, de abandono, de ruptura, de é, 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 e, exclusão. Então, cara, se eu não trabalhar essa mulher, se eu não entender os sinais que ela tá me dando, eu vou acabar com a vida dela, de uma vez por todas. Mas entendeu? aí quando tu vai para uma relação pessoal mesmo, sem ser com N cliente... Namoro. É. Ah. Tu se dedica do mesmo jeito? Aí é outra coisa, né, irmão? Aí você usa as técnicas a seu favor, né? Aí você bota num bolo todo e usa as técnicas a seu favor. Aí você não tá... Aí, vo... aí é um negócio que você vai entregar a sua sexualidade também. Aí você vai entregar o seu energia sexual Pra, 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 aquela, pra aquela transa, pra aquela coisa, né? É, que muitas vezes é, é comum você levar a experiência de fora para dentro do relacionamento. Meu pai, por exemplo, ele era faixa preta de karatê. Ele <laughs> levava isso pra minha mãe. <laughs> aqui, pai, é. Deixa eu ler os pics aqui rapidão. Ó, Bruno Augusto Carneiro Gomes mandou 10 certeza. reais e falou Blumenau vai rolar dessa vez? Vai okay. sim, Bruno, em janeiro. Estaremos em Blumenau. Mais algum pix? Não, José Jânio, isso mandou um centavo. Vai tomar no cu, meu irmão. Você é viada. Eita, passei dos limites. Oi? 1,99 dólares. 1,99 dólares. Quem foi que mandou? Felipe Menezes. Mestre, que... Que deia bundar. Ah, velho. É. Me pegaram. Você fez o quê? Não, lá ele, velho. Massageia meu negão, por favor. Aí dentro, Felipe. Você foi racista e, e me botou na situação homossexual. Eu queria entrar em outro assunto aqui que eu vi você falando em outro podcast, que é o swing. Tu como um profissional. Ele fala igual fica... o <laughs> Tu não tira vantagem, não, na frente dos outros caras, não, no swing. Você é um profissional. É verdade. Sai, é. sai na frente. Que nem jogar bola com o Romário, né? Mas aí é um, um todo, né? Sai na frente, cara. Aí a, a maneira como você conduz a situação, como você fala, como você chama, como você aborda. Né? E não é simplesmente na técnica, assim tá na frente. Mas até chegar na técnica, muita coisa pode acontecer. Muita coisa já aconteceu. Né? É a postura que você tem perante a, a, o casa, os casais, perante a, as pessoas. E não é só no swing, não. É no, no, no ciclo social de bares, baladas e tudo mais. Né? Então, o swing... no swing, tu já perdeu para um cara que não era profissional. Tipo, o Davi é, eu... já derrotou Golias. Eu não tive competição, nunca competi com ninguém. No swing. Ele é humilde, ele é, ele humilde, humilde, ele é. é humilde. Já aconteceu você levar uma, uma companheira e trocar pra uma mulher mais feia que a sua? Isso é sacanagem. Você, o cara vai lá, não, trouxe aqui um iPhone, a pessoa devolve um Galaxy Pocket. Leva a Heineken, tome Taipava? Exato. É. Já rolou, né? Não, levar uma já... Giovana Fagundes e receber as uma Carol pessoas, Delgado. As pessoas que convivem. Isso aqui pode saber. As pessoas que convivem comigo, elas sabem o que eu vou falar. Um, eu procuro sempre olhar algo. Alguma beleza nas pessoas. Daí. Não é água, tá? É cerveja mesmo. É. E, e assim, eu faço uma brincadeira que as pessoas me perguntam assim: Silvio, uh, qual é seu tipo de mulher? Eu falo: as safadas. Essa frase é boa demais, meu amor. Não tem porque eu era solteira para ter usado essa, brother. É. Porque elas são mais desconstruídas, sabem mais o que elas querem. E tudo bem, elas serem safadas. Tudo bem. É, eu, eu aconselho a todos os homens que tenham Dentro de casa uma mulher safada é. Porque aí ela E seja também Porque aí vocês vão voar junto Ou seja uma safada Não. também Vou comprar até uma lingerie chega, cara. <laughs> Ó, Dentro de casa você tem que ter Sua esposa e uma safada Que geralmente pode ser a empregada <laughs> É isso Um contrato e uma safada <risos> <risos> Pra faxinar sua casa no currículo tem que esperar, assim. empregado sapato. Olha lá, Eu não sei o que é mais foda: o, o, o papo, as piadas ou o fato do profissional levar tudo numa boa. Ah, o Luca, meu filho é, é Luxka, né? Meu filho é, é, faz stand-up junto com esses dois malas aqui, mano. E eu Exato. já fui em outros podcasts que os caras fazem a mesma coisa. Então eu já sei, eu já sabia onde eu ia vir. Quando, quando o Ogro me chamou, eu falei: eu já sei onde eu vou. Fica tranquilo. <laughs> o cara faz swing. Você acha que isso aqui é baixaria? Exato. <laughs> esse é. E, ah, tem muito mais, hein? É, cara. Pô, mas então, cara, esse é, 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 no a, algum momento da sua vida, você foi uma pessoa mais conservadora, de mais tabu, mais tranquila, assim, um cara que quer casar, ter filho, ser tranquilo? Sim. Ou você sempre foi dessa pegada não, aí mais alternativa? Não, eu, é, eu vim de um. Pra mim. Quando eu casei com a mãe do João, eu, para mim, tinha que é, família era uma só, não existia separação. Imagina, eu, eu faria o que eu faria para manter a família e tudo mais. Acabou que não deu, deu certo enquanto teve que dar. É, e eu era um cara extremamente ciumento, era um cara que. E aí, mas a, a minha, meu propósito é o seguinte: se desconstrua e descubra é, as coisas que o mundo te impôs. descubra as, as coisas por você que o mundo te impôs e você tem que acatar, né? Foi aí que eu comecei a entender as coisas como elas realmente funcionam, né? E, e tocar a vida, né? É o exemplo que eu dou do do, do você ganha um brinquedo, né? E no manual de instrução estão lá três maneiras de você brincar com esse brinquedo. Você pega e desmonta o brinquedo e arruma várias outras maneiras, né? Do que a, além daquela que o fabricante mandou você brincar. E aí eu comecei a entender muita coisa. Por quê? que eram meus ciúmes? Por que, que eu achava daquele jeito? Por que, que eu pensava daquele jeito? E fui crescendo a partir disso, né? Quando eu parei os porquês para minha mãe, para o meu pai, comecei os porquês para mim, as setas voltaram para mim. Eu entendi que nós mandamos muito mais na gente do que o mundo poderia, do que o mundo manda, que nós podemos mandar muito mais na gente do que o mundo manda. Então, da forma que você fala, ah. dá para ver que você não trata só como o sexo pelo sexo a putaria. É meio que não. uma religião, uma coisa espiritual, não sei não, como é que você com, faça enxerga. Com hum. Faça com vontade. Faça com vontade e com intensidade, né? É. Mas parece uma parada meio. Existe o chá de buceta, o chá de pica e o tanto que é o chá de ayahuasca do sexo. <risos> <risos> é meio isso, é. uma parada meio. <laughs> então, mas... Minha última, penúltima cliente na semana passada, ela falou assim, cara, eu nunca vi uma situação parecida. Eu nunca, eu não imaginei que isso existia, cara. E olha que a minha experiência mais louca que eu tinha tido foi tomar chá de ayahuasca. É, então vocês falaram disso. É para vocês, vocês verem o nível de orgasmo que numa massagem tântrica bem feita se chega, chega a transcender, né? Você vai para um estado de supraconsciência, né? Que acima um pouco além da consciência. Você não perde a consciência, eu não deixo. Se você está lidando contra a pessoa tântrica, você pode deixar chegar no estado de Mahamudra, que é um estado de, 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 de fora consciência, mas no atendimento eu não deixo chegar. É perigoso transar é perigoso. com alguém que perde a consciência. Então eu não transo, cara. É. Perigoso, é. ela é, verdade. Tá, e né? eu falei aqui o, o superchat de Klismark. Ele mandou sete reais e disse Boa noite, Cássio. Boa noite, menino. Finalmente vocês encontraram a outra metade da zebra. Porque o pessoal, quando tem uma pessoa branca, os caras chamam a gente de metade da zebra. Igual é. é. o Bruno, a é. baixa de pedestre. Exato. O que vocês acham do comediante Renato Albani? Ruim. Ruim e quando eu fui abrir o show dele, ele foi pau no cu comigo. Então, ele é ruim e pau no cu. Um abraço. <laughs> que... Já <laughs> se ligou mesmo? Ah, ele é muito ruim, pô. Eu acho. É, eu acho. Luca mandou dois reais e falou muito foda. Apresenta seu filho. Chega aí, João. Rapidinho que tem fã aqui querendo Divulga ver você. Divulga teu cara. filho aí. Sei do qual do é papai o papai. Aqui. <laughs> esse é perigoso. Esse... Qual foi? Quer Oi, conhecer meu. você aí, cara? Manda um alô. Divulga suas redes sociais. E você vai estar aqui depois. Abaixa aqui, podcast. pô. Abaixa aí, meu. Não, não, não. Ele sentou logo no meu colo aí, ó. Meia banda pra lá, meia banda pra cá, <laughs> Aqui tá mais seguro, viu, mano? <laughs> João aí, é... o Benjamin é... Bancer. Quem que pra falar o quê? Quem me, me conhecer aí? Segue no Instagram, Puta. Luca. Isso. Puta nome. Segue no Instagram João.sargentim, mano. Segue lá, é o Morzinho Bom, vocês vão curtir, velho. E tem um, um novo projeto, né? Que você que você fugiu. O Abner que arregou. Cássio gravou. e eu não gravou. A gente falou muito bem da Carol Delgado nesse, nesse episódio, <laughs> pode ficar tranquilo. <laughs> Mas segue lá e tem um novo. É Floupado, chama. A gente vai fazer um episódiozinho da hora. Você para de fugir, viu? Eu tenho que parar de fugir. Eu tenho um compromisso nada a ver que eu inventei. Só pra faltar. Valeu, viu? <laughs> Olha Calvão de Cria. <laughs> Valeu, meu. Obrigado. João vai estar tá aqui no dia. Na semana subsequente. A próxima, a outra, João vai estar tá aqui junto com o Bruno Lambert. Sim, cara. É realmente. É, é, é uma viagem, né, velho? É. Porque quando eu li, eu li rapidamente sobre o Tantra, e falava, reunia-se é uma parada mais mística, aí você falou de energia, é, e tudo é também, mais. É também, é também. É também. Não tá deixa certo. de ser, cara. É uma filosofia milenar. Várias pessoas olham o sexo de forma religiosa. Mesmo um cristão que tem uma, uma, uma visão um pouco mais restrita, por exemplo, a gente só pode comer uma, uma mulher. E procriar gente... só para procriar. Não, só para procriar é um mito, cara. Tem um, é. um livro na Bíblia Tô chamado errado. De Cantares que narra incentiva o cara até fazer carícias na mulher, fala sobre na os seios. Você já ouviu um, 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 é. um cantares o um livro de Gauzares? Os um, um stories do daquele do daquele extremista da direita lá, João como que é o nome dele? Cássio Zogra? Um menino lá que faz tipo King, o outro Nicolas. Isso que ele falou que ele segue os preceitos da Bíblia e que ele só vai transar quando, quando ele casar. Então por isso que eu falei eu não, ah, não, eu só. Eu já eu, eu perdi a virgindade antes, mas minha mulher só. Eu foi, fui o primeiro cara dela. Hum. A gente só transou. Ela, fiquei quatro anos sem transar, só depois do casamento. Hum. E, cara. Quatro anos guardando, e aí mesmo assim, ele não fez ela esguichar. <laughs> que coisa. E, cara, de hoje, vou falar uma coisa pra você. Todas as mulheres que eu me relacionei antes dela, com exceção de duas namoradas, depois que eu ejaculava, eu queria que a mulher sumisse assim, ó. E. Mesmo esse tempo sem transar, criou um, um relacionamento que é gay falar isso, mas foi um sexo com amor, cara. Sexo com amor. É, Diferente com da paixão. A... Também, também. Cara, isso é importante. Porque amor é amor, desejo é desejo. Ah, uma coisa não tem nada a ver com a outra. Você mas falou em Petri que ninguém ama ninguém. ninguém Explica ama essa ninguém. teoria aí pra galera aí. Primeiro, deixa eu falar uma coisa. Eu vi ali, ó. Uh, cadê? Pô, passou. Um... Ali, ó. Tá embaixo do Compro Superchat. Gatinho fofinho, negócio assim, não sabia que o João era filho de Silvio. Quem é, mano? Não sei. Gatinho, deve ser o namorado Gatinho dele. Gatinho fofinho, não sabia que o João era filho do Silvio, porra. <laughs> Quem será, porra? Gatinho fofinho, esse aí é, é com esse nick é gay. <laughs> Até a mãe não sabe se é. Ah, tô brincando. <risos> <risos> Pô, o cara com 20 anos faz implante capilar, não é meu filho? <laughs> porra, essa é de fuder, né? Bom, é, eu falei que ninguém ama ninguém. Sim. Amamos o que o outro nos devolve. No caso, a vagina da mulher. Que seja. <laughs> Mas não é disso. É. é, é sobre, porque a, porra, amor é foda. Amor cada um tem o seu. E eu falo, sempre uso uma frase que é, eu amo meu filho, no não transo com ele. Né? Então, amor é amor, cara. Isso é legal. O, o, ré, o que vem. O Fala que... esplandeçura aqui. Sabia, cara. Eu falei, vou usar outro exemplo. Eu falei, eu vou usar outro exemplo, cara. Mas não, fui nessa barca, mesmo pra dar piada. Aí. O, o que vem junto aqui é que difere tesão, paixão, atração, uh, desejo e tudo mais, né? Admiração uh, vai vai embora. E, quando eu falo que ninguém ama ninguém, amamos o que o outro nos devolve. Essa frase nem é minha, essa frase é do meu pai que também era um pensador do caralho. Era um fudido da, de, nesse lado de, de, de pensador, também e, de era cabelão, não? Aí gostava, mas não passei. <laughs> Igual a mim, o <laughs> cara você precisa Você ser tá gente. na elite, não. né? Sim. Aí, o... Eu, aí ele. A gente fala, né? Porque quando você. Quando alguém. Te, você ama aquilo, aquela pessoa que te dá muita coisa, te dá conforto, te dá prazer, te dá energia, te dá alguma coisa em troca, né? Então é uma troca, cara. Te dá. Você, mas não precisa, cara. Porque você pode amar pessoas e não transar com ela ela te dá um bem estar, ela te dá conforto, ela te dá o prazer de estar perto, ela te dá meu, uma te devolve uma série de coisas. Sim. Na verdade, na verdade, vamos Dinheiro, lá, não né, é também. ela que te dá. Aí, aí que, aí que é a divisão das coisas, né? Ela vai te devolver aquilo que está em você e que ela está preenchendo esse retorno, tá? Ela tá esse retorno dela está preenchendo em você lacunas que existem em você e que você não conseguiu se achar ainda. Sim. Então, é meio que um espelho, um espelho do invisível. Você vai olhar no espelho e você vai ver aquilo que você não conseguiu enxergar em você, ainda que existe em você, sabe? Então, por isso essa dependência do amor. É por isso esse lance de você olhar para o outro como algo que, que você precisa ter. O que eu falo é para as pessoas se olharem mais, elas, elas se observarem mais, elas se entenderem mais. Né? Elas fazerem mais por aquilo que está dentro delas e não pelo que o outro pode oferecer. Sim. Porque a gente o ser humano vive muito em cima do que o outro pode te oferecer e quando você projeta algo no outro o outro te devolve, você ele te preenche essas lacunas, essas gavetas, você vai amá-lo. É. Certo? E então caso da minha mulher, sabe aquela coisa que, ela, que eu encontro nela que não tem, em mim, limites? Eu a amo, porque senão seria um sociopata. Graças a Deus eu tenho ela. Cara, deixa eu só fazer um, um apelo aqui. Pessoal, a gente arrecadou até agora 120 reais. Uma hora no estúdio é 250. Então o humor não é de graça. A gente não é a filantropia do humor, a gente não é a ONU, a Organização Nacional do Humor, com o Então mande um pix. Exato. Manda o pix pra a gente pagar o estúdio, pra gente depois comer uma pizza aqui com a galera, entendeu? Então manda o pix aí pra ajudar a gente aí, pra não acabar a Cássio sendo comido. Ah, Felipe Menezes. <laughs> verdade. verdade. Felipe Menezes mandou 4.99 dólares e falou: deixa vocês se apresentar no clube da minha minhoca. Creio que a sociedade vai evoluir e venceremos o racismo sentindo o um negão dentro de nós." Essa piada de é tanto do clube de emoji minhoca, aí né? no eu acho que ele é gay, hein? É, ele é gay, isso aí é. Muito emoji. Ô, oh, é vamos que... pro quadro? Vamos sim. Dan... Oh, mais um aqui, Fernando Lopes, Dani Alves, dois pontos. Saudade do que ainda não vivemos juntos. Os caras têm que sempre ir pra essa baixaria, meu Deus. Pessoal, pensando que amanhã é o famoso Halloween Dia das Bruxas eu preparei um quadro aqui para Cássios chamado Gostosuras ou Travecuras. Eu tenho aqui é, alguns bilhetes com algumas gostosuras e algumas travecuras. Cássio vai escolher um bilhete, um bilhete e veremos o que vai sair. Meu Deus do céu. Vamos lá. Suspense. Du, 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 du. É, vamos ver qual será o castigo de Cássius. A Travecura. Ligação. Ligação. Cássio irá ligar para uma travesti puta. Vai perguntar quanto é o programa e perguntar se ela pode comer ele, chamando ele de Renan Bolsonaro. <laughs> pode ser? <laughs> pode ser. Vou procurar uma trans aqui então. <laughs> Calma. Vai procurando aí enquanto isso a gente vai. Ó, oh, vai rolar. O tá bem, rolando Gostosuras ou Travecuras. <laughs> ele tem o número. Não, não, não. <laughs> ah. Ele foi buscar trans ali. <laughs> e aí vai ter também notícias da semana. Vamos ter mau humor com a galera. Queremos conversar com a mulher hoje pra perguntar alguma coisa a Silvio, tá? Vamos ouvir a, o Reclamações ponto de vista feminina. femininas. Exato. E também os caras, né? Porque claro que aqui é um lugar machista, o homem tem mais voz que as mulheres. Você quer escolher a trans? Manda aí. Ó, tem algumas aqui, ó. Júlia, Jéssica Jéssica Lins, Jéssica Lins parece um pedreiro. Bianca, Bianca, <laughs> Isabela, Laísa, Júlia, que parece menos um travesti. Júlia, a primeira. Cadê essa daqui? Vamos lá, ligar para a Júlia. <laughs> <laughs> Ai meu, Deus, meu pai! Não vou usar o nome do senhor em vão aqui, não. <laughs> chama, chama, porra! Tá, tá Essa hora ela tá trabalhando, pô. Essa hora ela tá ocupada. Fala, fala Julião. <laughs> fala, Julia. Tudo bem? É, eu acabei de ver seu contato aqui na internet. Eu me chamo João ou Silvio. Uhum. Meu nome é Silvio. E eu queria saber, assim, qual é a hora? Qual, qual é o valor da hora? É aquele mesmo que está no site? Uhum. E queria saber se você pode realizar um feitiço meu de, de me penetrar me chamando de Renan Bolsonaro. Você faria isso? Uhum. Ah, muito bom. Tá certo, muito obrigado, Julião. Um abraço. <laughs> Só isso? <laughs> Ai, meu Deus. Para oh, de falar o nome do senhor em vão, desgraça. Seguinte, pessoal. Tinha outros papéis aqui, mas todos estavam escrito ligação. <laughs> Porque essa foi a única travecura que eu pensei, <laughs> Julião. Vou dar um abraço pra você, Tomara, que ela não veja a live para você é protesta. E ligou do meu número, ela vai salvar meu número. <laughs> e me ligar de volta. Isso vai ser Va legal, hein? Valeu, Julião! <laughs> Vamos pras notícias, notícias da semana? Vamos pras notícias da semana! Primeira notícia! <laughs> Tô aqui, velho. Mais... Júlia processa. Ela mandou no WhatsApp, você é um doente mental. <laughs> nojo. Cadê? Como é que eu posso não vazar o número de Júlia? Rapaz, essa vai dar merda, meu. A, a gente. Essa vai dar merda. Ó, oh, Julia me mandou aqui, ó. Não vai focar, mas ela mandou, você é um doente mental nojo. Oh. Já vou responder aqui com os um emojis de safado. Eu... Esse corte vai dar merda, eu tô sentindo. Bro. Me bloqueou, me bloqueou. <laughs> Mandaram assim: voz mais grossa que a do Silvio. Ai meu velho. <laughs> Ei, vamos ver se tem Pix aqui. Ó, oh, Virna, Virna. Oh, falando sobre sexo. Sexo é virna, que é sexóloga de... e terapeuta. E tem um sex shop, Vina Galvão, lá em Maceió. Vina que participou dos melhores episódios. Ela mandou 10 reais e falou. Pra ajudar no Tadala, porque Rebeca vai chegar aí com todo gato. Rapaz, vai mesmo. Se tiver um terremoto aqui em Maceió ou em São Paulo, não é terremoto não. Sou eu, vô, que eu tô longe da minha mulher. Vai chegar, o bicho vai pegar. Ó, Abner, Sim. lê por favor o... O é. <laughs> se tiver um tsunami, um tsunami, saiba que não foi eu. Não foi ele. <laughs> oh, me f... Lê aí, por favor, o superchat. Eric Melon... Melonio mandou: Fala, manos. Contribuo para a zoeira não parar. Manda um abraço para a galera de Tucuruí no Pará que te curte. Eu acho que é só você aí, viu, Eric, que curte a gente. <laughs> então, um abraço para você, Eric. E todo mundo de Tucuruí vai se fuder. Temos 500 pessoas simultaneamente. É uma galera, hein? Vamos para o quadro Notícias da Semana, que hoje será especial o sexo. Isso. Qual é a primeira notícia, Mint? Padre Fábio de Melo fala que é um, uma grande luta na vida dele não praticar sexo. E aí? Eu acho que essa luta é na categoria junior. <laughs> Também com tanta pornografia, né, por aí. Ainda bem que tiraram a TV Globinho do ar. <laughs> Ai. Cri... Crianças tirem. É qualquer as crianças da sala, né? Mas tu que é um cara que incentiva bastante as pessoas a, a ejacularem, a terem orgasmos. Ficar sem prejudica muito? Você sabe o que Você sabe que dentro do tanto é, é ensinado aos, ah, o microfone, cadê? Ele? Não ligou? vai ligar o Sim, microfone legal. você sabe que, no... Você sabe que no, no, no tantra né dentro dos ensinamentos o, os homens são ensinados a, a terem os orgasmos secos né, que são orgasmos energéticos é, porque dentro da filosofia do tantra a ejaculação masculina ela é, perda de energia vital então toda vez que o homem ejacula ele perde energia Diferente do orgasmo feminino, que quanto mais orgasmos a mulher tiver, uh, mais energia ela vai ter. Então, quanto mais eu gozo, menos enérgico eu fico. Se, eu perco se, você minha jacula, vida. se você ejacular, sim. E por que dá ah, sono? Isso aí é fisiológico, aí não vem no Tantra, é da fisiologia. É, você sai do metabolismo simpático para o Então, é uma descarga de energia muito grande. Né? E por que quando eu gosto, o pessoal fica me olhando estranho no metrô? Você já vê esse texto no, no palco? Então, pô, já, já vai ser preso, né? Você falou, tava conversando com um terapeuta. Ele essa pergunta: Por que quando eu gosto, o pessoal me olha estranho no metrô? Ô, oh, Abner, lê a próxima notícia, por favor. Ah, tá. Britney Spree, essa? Seria essa se você soubesse falar, né? Cadê? Deixa eu ver qual é a notícia. Eu sei que é dela. Ó, oh, Britney Spears diz: Por que gosta de posar nua no Instagram? Pronto, li a notícia. Ah, o microfone tá PCD aqui, ó. Pessoal, enquanto ele corrige aqui o microfone, por favor. Mandem um pix, o Agora. pix está fixado aí na tela. Nos ajude a tá pagar o estúdio, tá a pagar uma pizza, a pagar o um Uber pra casa. Não, pizza hoje, pelo amor de Deus. Cara. Exato. Pô. Vamos comer uma pizza aí, saindo daqui, hein? Vai todo mundo num. Meu swing. cachê. Pô. É. Boa. boa. Seu cachê. <laughs> saindo daqui vamos pra casa de swing, Comer vamos uma que pizza. Vamos dia hoje, segunda. Só Inner, Inner Club. Inner Club. Só nas tem dia de segunda a galera fazendo de swing. Tem, inner, a Inner acho que tá abrindo da segunda. Uh, mas as outras não. Mas segunda não é as melhores pessoas que estão lá não. Começo de semana, tem terça, terça-feira tem a segunda, a Vila, Império, borda, né? a Vila Império que é bom, a Enigma que é bom. <laughs> segunda foi mais foda. para da segunda não, melhor você ir na, leva, ir na pizzaria você mesmo. tá com a língua coçando, né, é. Eu sei. sem é. Você ficar quieto Você tá com a língua não tô coçando. Já você... recebeu o PCD lá no seu consultório? Que é PCD? Pessoa com deficiência. Não, teve uma menina é, que queria vir para São Paulo, que ela era cadeirante. Eu me dispus a que ela viesse. Só que é, o, tra o, o trajeto, a logística ia ser muito grande. Escada, né? né? Não, lá é terra, cara. Eu é terra, <laughs> se fudeu. É, mas é, é que, eu, eu, pela, pelos relatos que ela, ela conversava comigo, pelos relatos que ela estava me. Me colocando, eu aconselhei primeiro ela procurar um médico, um ginecologista, um médico, porque ela estava apresentando alguns sintomas patológicos aparentemente. Então, psicológicos não patológicos, não psicológicos. Ah, porque é, é para estimular as pernas dela, tem que ser um fisioterapeuta, né? Não. Mas patológico lá, não na, lá na lá ne, no negocinho mesmo eu dela. Não, vou, eu não não é interno, eu não vou ah, dar tá. meu arroba meu. meu. O meu, meu Instagram. Não, mas era isso. Vou eu... ser cancelado por tabela, mano. Era isso que eu, que eu ia perguntar também. Como é que tu atende? Tu tem lá a clínica que as pessoas vão lá quando. É o um espaço querem, me liga ou... antes, me chama antes. Ou então é por hora marcada e tu tem? é, é a hora marcada. Ah, e tem outros profissionais ou só você lá? Não, da, não do espaço, né? Tem o, o, os profissionais que alugam aquele espaço. Sim. O espaço é, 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 é do, do, de um dos mestres que eu fiz a formação. Que é o que me ensinou hoje a, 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 a uma das técnicas que eu aplico e que hoje eu, pa, eu passo em adiante. Eu também dou cursos dessa técnica. Né? Então, tem o um espaço, os terapeutas entram em contato e alugam salas. Né? Tem um comentário que eu não posso deixar de falar. Flávio Cansanção comentou lá, que é o brother lá de Marcel. Um abraço, Flávio. Tantricatranti. <laughs> o quê? Truck. <laughs> <laughs> truck. é complicado. <laughs> <laughs> Quem dá <laughs> massagem na cadeirante, o barracheiro ou o mecânico, eu penso... <laughs> Cara... São Martino Rafael Os caras são demais tá é, mas, mas é uma Acho piada que, eu... que vocês fariam é, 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 porque o nosso público não, é. Às vezes é pior do que a gente É, tá um o espelhamento bom, é. Tudo, tudo. Eles, eles são o seu público porque Esse, eles viram é. você fazer essas piadas então, Penso igual mano. É uma galera que devia estar tá em Bangu Tá aqui, tá na live Cadê é. o Nath? Tá vazando o Joga pro, pro. Tá limpando o para-brisa, tá ligado? Joga essa pro Bruno Lambert. O Bruno Lambert, Ele é. Acaba de ser preso. Queria... <laughs> Acabou o processo dele hoje. Sim, Britney Spears, qual é a notícia? Ela revelou porque gosta de posar nua no Instagram. Agora você tá acabada, Britney. Eu queria isso de você há 20 anos atrás. Ela gosta de posar agora porque agora ninguém quer ver, né? Essa... Queria ver. Ela gosta de posar. E quem gosta de ver? Tá acabada, tá parecendo aquelas mulheres que tá saindo do centro de reabilitação. Agora, tá, tá ruim demais. Um abraço. O negócio é tê Swift. tê Swift tem que ter essa postura aí. Tá vindo agora pro Brasil, né? Tá. tê Swift, se quiser massagitando Aí você ia fazer tem. de graça, né? Irmão? Pô, lógico. <laughs> tem, tem uma. Como é que eu posso dizer? Diferença entre uma mulher mais nova e uma mulher mais velha pra ter uma dificuldade maior? Uma... Tem, tem. Uh, principalmente a, a pensão principalmente tem que tirar mulher... muita pele até achar o um ponto G. De... Se, se a mulher tiver É assim, cara, a, a mulher mais velha, normalmente, às vezes, ela vem com mais segurança do que ela tá fazendo. Ela vem com mais certeza. Eu vou morrer. Eu tenho, eu tenho atendimentos de meninas de 18, 19 anos uh, até mulheres de 63, 65 anos. Eu falo num outro num outro numa outra situação que. É, tinha uma, uma uma mulher de 63 anos que que veio na menopausa, não lubrificava, não menstruava mais e e tal. E ela fez uma outra sessão, algumas sessões, ela voltou a lubrificar, voltou a menstruar, voltou a se arrumar, voltou a sair, voltou a viver, voltou a produzir hormônios, né? Voltou a menstruar. Voltou, cara. Ela voltou a a, a, a Os hormônios voltaram a produzir. Quer dizer, ela, ela quis voltar a viver, né? Ela tava se sentindo morta. Você não. foi fundo, chegou no útero, hein? Sim, mano? o Petrinho falou que eu era Deus. Eu falei, não, porque ela não tem essas coisas. <laughs> é, cara. A cara, o cara. É... E, e ela continua, você sabe dizer se ela. Perguntaram assim uma pergunta interessante: Rei do Capitalismo. Se você já atendeu alguma famosa. Rei <laughs> do capitalismo, não. <laughs> a, do não, nenhuma, não. Né? a gente não ia perguntar quem era também, não, mas nunca foi, não. A gente vai perguntar quem? Só é sim ou não? Não, não atendi nenhuma famosa, mas. Nem aquela que tu falou nos bastidores. <laughs> não, é só subcelebridade, né? Subcelebridade já. Ah, já! Esse sorriso aí já atendeu umas uma vezes a ex-fazenda, não foi? É, tô ligado, pô. Esse negócio de série B, assim, da, da mídia. Já. Tive contato com algumas, mas não como massagista. Ah! Hum, hum. Foi, foi no pessoal, foi no pessoal. Pô, esse Entendi. cara aqui, meu irmão, eu pude te conhecer com 18 anos, eu saí com você. porque eu, eu não, virei crente logo aí, então me acabou. Eu bati uma bola, né? Eu, bati, eu, jogava, eu jogava futebol, depois fui preparador físico, 20 anos de personal trainer, né? Então. Ah, oh, muito Eu andei aí. por aí, não. É por isso que. Eu, eu, eu vou, que eu, quando a gente vai crescer, ganhar dinheiro, eu já acho minha mulher belíssima, graças a Deus, minha mulher é bonita e gente boa. Realmente. Começa. Essa então, só... eu sou o demônio dos maridos, né? é. Você já é parou pra pensar? Eu, eu, era, é. eu era personal trainer, virei massagista tântrico, não sei o vivo. E swinger. E swinger. Ó, oh, então. Cara, você... Eu vim no mundo pra tormentar os maridos. Pra fazer né? os corno aí no mundo. Ai, eu faço eu de corno, é o coronel maker. Você sabe o que eu falo, cara? Oh, fala pro seu público prestar atenção, pega uma caneta e anota. Não traia nem seja traído. Faça junto. É, mas, pô, cara, é que Não traia mundo. nem seja traído, seja gay. <laughs> você vai ser traído pô, do mesmo jeito, né? É. Quando você é um o namorado. Ei, vamos ligar pra Vina pra ela fazer uma pergunta, uma interação. Vina é de Maceió lá é uma mulher que trabalha. Ela tem um sex shop. Hum. E ela dá, ela dá conselho pras mulheres. Eu ela vou... é conselheira sexual. É sexual. Tá. É, é pra pela... Gostei. Papo de profissionais pra ela fazer uma pergunta ou intervenção a você. Vou ligar pô, pra ela. É, ela faz. Intervenção é foda. Intervenção, né? Ela faz um. um... Ajuda também as mulheres a. É, então tá falando a mesma língua, não vai é intervenção. É, fala em, em orgasmo e língua é. Ah, não então... deu, não. Acho que ela tá ocupada. Bateu a ligação aqui. Ela tá no chat. Vina, mandou uma pergunta no chat então, Vina. Alguma pergunta aqui, Se ela ajuda, ligando, sem se ela avisar. ajuda as mulheres, se ela ajuda as mulheres, a gente tá, falar a mesma língua, porque é. o propósito é esse. Não, ela é bem. Ela, e ela é, ela teve um episódio com a gente, ela é bem assim, tipo, ela tava ligada que a gente ia fazer piada e tal. Eu vi um comentário dela, cara. Foi, ela comentou. o que, que ela comentou ali? Então tu. Puta, eu vi um. Não, teve... lá atrás, teve um lá atrás. Ela... Eu ia até falar, ó, tem uma moça vir falando alguma coisa. Puta, lá atrás. Acho que ela falou da Rebeca, alguma coisa. Foi, ela falou Não, que... Ela falou de alguma coisa do. do tuta tá lá Sim, em cima, tá, lá, tá, voltando, tá lá em Ele cima. Ele vai voltando ali, a gente Depois a gente vê. Mais um... ela tá rosinha né? o nome dela. Mas aí tu saiu, tu era preparador pra... físico, é. do futebol feminino. Sim, do futebol feminino foi em 97. E depois foi massagista tântrico? Não, não. O massagista de mulheres. tântrico eu sou agora. Você fazia massagem nos caras? Na, na, na poxa. Não, era, era preparador físico. Preparador é massagista. massagista, né? Mas era feminino, pô. Ele sempre só se especializa não, na. Não, eu fui um Ai, ano só preparador físico do Feminino. O resto eu trabalhei no masculino, mas como preparador físico. Marcelo ah, Oliveira, entendi. obrigado. 27,90 colaborando com a pizza. Obrigado, Marcelo. Já atendeu alguma. Olha lá, Já atendeu a. Alguma portadora de deficiência? De Epilepsia? De epilepsia? Não. Não, é. que eu saiba. Eu pergunto se tem algum alguma patologia eu, eu converso antes e tal se algo que, que, que a pessoa precisa uh, me falar pode, algo importante. pode Pô, influenciar porque assim minha minha mina ela tem ela está como é que eu posso dizer para receber um resultado que pode ela fez um exame que pode ser alguma coisa do tipo é, então... Pode influenciar? Na massagem tântrica? Pode. Não, não a massagem tântrica porque ela não vai. Não, não então influenciar no que é? Do tipo assim. A do mulher dele dá assim tremendo ele achando que era ele, o você. Era <laughs> <laughs> você não, irmão! <risos> <risos> Eu tava até babando... Olha, se deixando tremendo todo. Não, mas assim, do... de ter alguma recomendação no. Alguma coisa do orgasmo pode causar alguma coisa? Hum... pouca se Porque pode... se você pergunta, tem alguma... Eu não sei qual, por exemplo, precisaria ver, em termos médicos, qual seria a causa da, da epilepsia, né? Qual... Por, a, que, a, o que, que faz ela chegar com estresse um muito alto, alguma coisa assim, né? Eu não posso falar, porque aí eu vou estar sendo... Usando de futilidade de falar de uma profissão que não é a minha. Que não, é médica, sim, é porque né? tu falou que perguntava e eu pensei isso. mas aí, então. Aí, não é recomendado. Se é assim, a pessoa me fala que tem epilepsia, cara, porra, não parei para pensar nisso agora. Esse cara me, me deu. Um... Eu vou até conversar com algum médico, alguma coisa assim, pra, pra entender melhor, porque pode ser que, de repente, ela entre em um ataque epilético e pode ser que a, o, o, a, essa produção toda de energia orgástica cure. Tô chutando, Ari. chutando, né? <laughs> Cury, porque se for um problema é, de, puros de estresse, né, que cause isso, eu sei, cara. Aí eu precisaria entender um pouco da área médica, coisa que não é, não vou falar do que eu não entendo. Né? Ansiedade pode estar ligada à falta de sexo, cara, porque eu vejo jovens cada vez mais ansiosos. Ansiedade é excesso de futuro, né? Ansiedade é o medo daquilo que não aconteceu. Sim. Né? E o medo do que pode acontecer. Isso é ansiedade, né? E, então, uma das coisas que pode desencadear a ansiedade pode ser excesso de sexo, falta de sexo. Uh, o, o, qual sexo vai vir? Então, você tocou no assunto de uma famosa, por exemplo. Sim. Uh, o cara está lá, está nas mídias, está crescendo, está com seguidores, o cara conhece as famosas tal, e marcou com uma famosa para sair. Isso pode gerar um, um, uma crise de ansiedade. Como é que vai ser? Então, Sim. Pode, pode ser, mas diretamente com sexo. Acredito. Você falou de famosa, eu lembrei de uma frase de um, de um colega. Não, não entendi a Na época da escola. Eu não sabia quem era a Leandrinha, eu soube ontem. É, o que, na época de escola, os caras, quando pegavam mulher feia, falavam a seguinte frase: Me perdoe o palavreado, pessoal. Rebeca, abaixa o volume se estiver perto dos seus avós. É que era. Até agora tava tudo bem, perto dos avós. <laughs> né? Ele vai falar que é. tá com medo agora. Né? Ele falou... Vitor, ouvido, né? <laughs> Ele falava assim: buceta não tem cara, não, irmão. E ela feia é feliz, aí ele fala essa frase, você lembra? No fim das contas é tudo mulher, né? Só tem né, testa. Né? Eu, acho que, eu acho que é isso, eu, eu brinco e é verdade, você tem que achar alguma coisa bonita bonito naquela pessoa. É, minha ex-namorada, ela falava, pô, você vê todo mundo, você vê sempre beleza em alguém, né? Eu falo, porque eu escolho olhar esse lado, eu escolho ver por esse lado, né? Você pode escolher, você tem, você tem sempre dois lados para escolher, o claro ou o escuro. O, o copo cheio o copo vazio? Eu escolho olhar uma a beleza que, eu, que uma pessoa tem. Isso. Né? Você falou aí antes que sexo pode ajudar a depressão. Então, ao invés de tomar tajá tá preta, mulher, procura o um negão. Que vai estar tá no meio, na solução. Procura, ó, procura o Silvio. Procura, <laughs> procura, procura, procura o Silvio pra amassar de tanto. Silvio, vamos terminar aqui Mas antes. Vamos falar o mau humor. Terminar, falar com a galera que quer falar com vocês. E aí, com você, fazer perguntas, eu vou falar. Abrir eu aqui tô mandando banco. ligar para Dai. Dai? Dai, a Dai, Dai Rocha, Daiane Rocha. Pronto, vamos vamo falar com o um membro e com o Dai e finalizar a live aqui. Deixa eu. Dai, é, você. Fa fa eu tava, Fala com a gente de alguma forma, manda seu número de alguma forma aí pra gente falar. Porque era bom a mulher, né? Pra tirar é. alguma dúvida. Cadê, cadê? Quem, quem, Eu vou sortear alguém que tá no grupo aqui para falar, certo? Ah, Guilima falou que tá no grupo. Vou falar com Guilima. Tem ela Azules também. Guilima. Cadê a porra do Gui Enquanto Lima? isso, pessoal, lembrando que essa semana, quarta-feira agora, estaremos no My Funk Comedy Club com a nossa noite de testes. Na quinta-feira, estamos viajando pro Rio Grande do Sul e teremos show em Canoas, Cachoeirinhas, São Leopoldo e. Pô... Não, esqueci. Deixa ele acabar cidade. de avisar aqui, irmão, que a gente vai falar com você. Esqueci o nome da outra cidade. Cachoeirinha, São Leopoldo, Caxias do Sul. Caxias do Sul e Canoas e Cachoeirinhas e São Leopoldo. Isso. Fala, Guilima. Você que disse que você é membro também. Semana passada você queria falar, não falou. A gente tá aqui com o Silvio, você tá assistindo a live, né? Mande sua pergunta sexual aí, é que você é cabaço. <laughs> cabaço. Querendo fazer uma pergunta para ele, que é a seguinte: Eu tenho uma amiga. Que ela tá um bom tempo assim, sem fazer nenhum sexo, né? Aí. Tem alguma, alguma forma mais. simples que eu possa fazer uma massagem nela? Não é Rebeca. Aí tomar no. Vai se arrombar, Guilherme. E te, <laughs> te dá. Te, dou... te dá essa oportunidade, fim da peste, eu bato. Mas... Eu sei que ele ficou mais bravo se tocando, <laughs> se que, o cara querer fazer a massagem na mulher dele ou se falar que ela tá um bom tempo sem fazer sexo. <laughs> mas, tá? Ô, mas aí tem tem uma uma, uma massagem mais simples tem, assim que o cara tem, pode aprender. Mas precisa pelo menos ah, vou... fazer um, um dia de curso. Né? Não tem como eu falar explicar agora, mas tem tem ah... massagem tem massagens mais aprofundadas com técnicas mais aprofundadas. Então você que quer aprender quando é o curso mesmo que tu tô... Ah, esse é para casal esse vai ah, casar esse... dia 2 de dezembro dia 2 de dezembro vamos ver é... cinco centímetros vou, um, vou, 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 ter... vou, vou, vou dar uma promoção para quem, é, quem quem for do, do tiver assistindo a live vier por vocês eu dou um desconto tem, tem um link aí algum link alguma coisa pra gente botar aí no e tem o um, um meu o um meu Instagram sim que Qual? é o connect tantra então é, é connect com t tantra então são dois t's o connect o t é mudo e o Tantra, Conect Tantra. Boa. Aí Arroba. Tem, ma... Arroba. Tem, tem massagem e tem também a aula que você quiser dar para os caras para a parte tem, teórica, tem, né? Tem, porque, cara, você pode usar as técnicas de massagem para, para, para o que você quiser. Você ah, pode claro. usar para para a sua esposa, você pode usar para ter o seu conhecimento. Para amante. Pode usar para amante. Exato. Tem, por exemplo, garotas de programa. Garotas de programa que usam, Sim. eles pegam para, para enriquecer o atendimento deles. Quem, você né? quer kingo Aí, olha, só não fala vou... que é massagista tântrico, se não for, concorda? <laughs> né? o, que, o que, se por exemplo, você, você faz programa, quer um, quer, você pode oferecer dentro do seu programa uma massagem tântrica. Né? Só Tem umas um... moleques sem graça que faz stand-up e pode ir para uma massagem tântrica, né? Eu não vou dizer quem, ele... <laughs> mas uma, ó, oh, mais fixe. <laughs> connect tântrica, aquilo ali mesmo. <laughs> Vamos... Silvio, que a gente agradecer a você que tá chegando. Pô, foi um papo irado, meu irmão. Obrigado. Cara, eu que agradeço. Presença. Uhum, Acabei já. de apertar. com cheiro de xereca, mano. <laughs> eu, eu não fui trabalhar hoje, não, não tá Pessoal, obrigado. Segue a gente, obrocassius. Abnerdantas. E vão lá no perfil da Carol Delgado dizer que ela parece o fofão de Chapinha. <laughs> por favor, ô Basfix bota a foto dela e a musiquinha pra gente terminar, por favor. Olha aí, ó o fofão de Chapinha. Feminista chata. Valeu, pessoal. Muito obrigado. É Muito obrigado. Até semana que vem com imitadores. Com imitadores, com imitadores com mesmo. Michel Elias e. É o um amigo dele lá e o que amigo dele que eu esqueci o, o nome. Chapola. Chapola, Chapola. Michel Elias e Chapola na próxima semana, demorou? Valeu, galera. Tamo junto.